No Brasil, são mais de 47 milhões de usuários de planos de saúde. Mas nem todos estão satisfeitos com as operadoras. Quando eu levei minha filha no hospital, e por acaso, lá é que eu fui informada que o plano tinha sido extinto. Eu nem sabia. Hoje, eles dificultam o máximo para você fazer um plano de saúde de pessoa física. É dificuldade, são muito mais caros do que pessoa jurídica. A minha mulher, inclusive, quando ela já é falecida, ela foi internada 3 vezes com liminar, porque o plano se recusa a autorizar o procedimento. E para melhorar alguns dos serviços oferecidos aos beneficiários, a Agência Nacional de Saúde Suplementar, a ANS, vai intensificar a fiscalização das operadoras e quer saber a opinião da população. Uma consulta pública para colher sugestões dos usuários sobre a nova norma está disponível na internet. É muito comum a incorporação de sugestões apresentadas nesse modelo de consulta pública ao texto da norma, já que, sem dúvida nenhuma, a sociedade toda podendo pensar e participar sobre o assunto, boas propostas, boas contribuições são apresentadas e aí a gente sempre considera e incorpora aí no projeto. Uma das mudanças previstas é a alteração do valor da multa para as operadoras que recusarem atendimento previsto em lei, que é hoje de R$ 80 mil. Com a nova norma, o valor da penalidade passa a depender do tipo de atendimento negado. A partir do novo sistema de fiscalização, a sugestão é que as multas aplicadas às operadoras sejam proporcionais à infração. Outra mudança prevista é a classificação das operadoras por faixa de desempenho. As operadoras, elas serão acompanhadas durante um período que a gente chama de ciclo de acompanhamento, né? E durante esse ciclo vão ser registradas reclamações e verificadas quantas reclamações foram resolvidas pelas operadoras de forma célere, através do instrumento de mediação de conflitos que a ANS já possui há alguns anos. Quanto maior a resolução dos conflitos relatados pelos beneficiários frente às suas operadoras pelas próprias operadoras, maior será a pontuação da operadora, então melhor desempenho ela terá.